A gente percebe que a coisa está completamente séria quando a gente olha para a tabela do programa Sócio Torcedor e se depara com o Palmeiras em segundo lugar. É inadmissível que o Flamengo, como o maior clube, não esteja ali entre os primeiros colocados. O principal benefício é ter orgulho de fazer parte dessa transformação pelo qual o Flamengo está passando. É maravilhoso, não tem dinheiro no mundo que pague. E juntos vamos acabar com os perebas que vestem esse manto aqui, ó. O Flamengo precisa muito de você.